Imagens para você da Arena Esporte Resenha, Copa Esporte Resenha num jogo que já é decisivo. É primeira fase, mas é decisão. Danonite de um lado, fala pouco do outro. Quem vencer garante vaga para semifinais. Quem perder, um abraço. Adiós, bye bye, arrivederci e tudo mais. É jogo decisivo, você vem com a minha narração, Guilherme Maia. Vamos juntos nessa. Ó, fala pouco, ó, tá animado. Tá animado, fala pouco. A galera ali já. O Arden falou: calma, calma, espera começar. Quem vai levar melhor já manda pra gente nos comentários da Nonite contra Fala Pouco. E a gente vai começar aí com o X1. No X1 teremos Ruxou do Danonite com Crisman do Fala Pouco, Crisman e Ruxou. Esse será o confronto do X1. Tá em um clima de descontração, um clima de alegria, mas a gente sabe que dentro de campo o bicho vai pegar. Árbitro Pinguim vai dar o ok. Tá ali o Johnny com a sua touquinha aparecendo, o Zé Gotinha Dark. Johnny, o que esperar desse duelo? Vamos pro jogo. Vambora. Começamos com o Ruxou contra Crisman. Ih, rapaz, o Ruxou já roubou a bola. Vem pintar o golaço, driblou a galera, é gol! Gol do Danonite! Entrou dormindo, fala pouco. Aí o Ruxou não perdoa. Já faz 1-0 da Danonite, Johnny! Olha, é um jogo que promete muito. Já começou daquele jeitão. É mata-mata e vambora. Nos primeiros segundos, olha a jogada individual do Fala Pouco, golaço! Gol do Fala Pouco! Que isso, que golaço do Klinsmann! Tirou pro X1, trouxe pro pé esquerdo, soltou a bomba! Essa aí não deu pro goleirão! É golaço do Fala Pouco, Leleco, logo no primeiro ataque, o Fala Pouco já marca também! Cara, antes do primeiro minuto já saíram dois gols. O que esperar dessa partida, hein, Gui? Que isso, muita qualidade envolvendo os dois jogadores. Jogaço, olha, eu tô pra falar que esse é o melhor X1 da Copa Esporte Resenha até aqui, hein? É Com o certeza. melhor X1, né? Cara, os dois aí mandando bem demais, coisa linda. Olha o Klinsmann, quer mais um toquinho na saída do goleiro, vai pintar! Gol! Fala pouco! Klinsmann, impressionante! Demais! No X1 ele marca mais um. O goleirão chegou a tocar na bola, mas não foi o suficiente. Ela foi morrer lá no fundo do gol. Johnny, que X1 espetacular! Não dá nem para respirar, ainda bem que a gente não tá comentando muito, né, Gui? Porque assim, três gols em menos de 2 minutos é algo inédito aqui na Copa. Nem acabou de entrar, tá 2 contra 2 agora? Sim. Acabou de entrar 2 contra 2, já tem 3 gols, isso é uma loucura. Já deixa o like aí que o jogo é de mata-mata. Quer jogo, árbitro? Vem para o ataque aqui do Danonite. Pintou o passe lá na frente. Bola ajeitada. Olha o chute lindo no ângulo. Falso! Gol do Danonite. É dele, o rei da noite. Renate! Que pancada! Bola ajeitada. Linda, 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 linda do K10. E o Renate meteu um golaço. 2-2. Tudo igual no placar, golaço do Renate. Vamos, time, bora! Tchau, goleiro. Só cai isso, mano. Toda hora só cai isso, velho. Tchau, do goleiro, rapaziada. Bora. Vamos agora com um shootout de goleiros. Olha, é para você ficar de olho. Shootout de goleiros, a gente começa com quem? Quem tá na bola aí? Ih, rapaz, é o Thiago. É o Thiago, goleirão do Fala Pouco, mandou pra fora, Leleco. Não pode, não pode. Ah, ali, ó. Buscou o cantinho, só que aí ele lembrou. Pô, sou goleiro. Não, não tem essa qualidade toda, não. Meu negócio é defender mesmo. Dá. Ó, cornetinha aí do Johnny. Fidel, ele que é rei lá em Cuba, hein? Veio lá de Cuba. Fidel vem pro shootout. Ei, Fidel na bola, defendeu, defendeu, Thiago. Se o Thiagão errou o chute, pelo menos ele defendeu o shootout do Fidel.
É a lei do equilíbrio, né? O cara não garantiu ali o golzinho pra equipe dele, mas pelo menos... Nossa, mas essa bolada não pegou ali nos Países Baixos, não, rapaziada? Na Holanda? Na Holanda, hein? Acho que pegou ali na Holanda. É, defesa de saco do Thiago, coisa linda, hein? Faz muita... Tá um bafafá danado aí, John. Você falou que o Caio Capita joga bola todo dia, hein? Olha o lançamento, vem, fala pro ataque, pediu o pênalti aí. E aí, árbitro Pinguim? Vai dar ou não vai dar? Vai dar ou vai não? Ah, não deu. Não deu, Pinguim. Não deu pênalti pra equipe do Fala Pouco. Lance polêmico, hein? E vem a equipe do Danonite pra fazer o terceiro! Craque! Gol do Danonite! Dele, Renate, olha que golaço! Limpou o goleiro, botou lá dentro. Em um lance polêmico, hein? Que o Fala Porco pediu pênalti, não marcou arbitragem. Na sequência, o gol de Renate que vira o jogo 3-2, Johnny. O rei da noite, Renate, um dos poucos que comemorou na câmera quando fez gol. E, cara, adoro esse rapaz, garoto, gente boa. Tá em outros projetos do YouTube. Grandes projetos, a gente não pode falar quais, mas até o fim do ano vocês vão estar sabendo. Dá uma moral pro cara, depois procura lá. Tem que mudar pra arroba Renate, né? Exato, tem que comprar o arroba Renate lá, dedicado, pra todo mundo conseguir achar com mais facilidade, né? É, mas acho que é Renato Morelli. Exatamente, Renato Morelli é o nome dele. O segundo tempo de jogo pra você. E olha, é importante demais já começar bem o segundo tempo, hein? 3 pro Danonite, 2 pro Fala Pouco. Tem falta no comecinho desse X1. Segundo tempo já começa pegando fogo, hein, Leleco? Exatamente, ruxou ali já. Acho que sintoma de azia, né? Provavelmente pediu pra parar um pouquinho. Tô sentindo ali azia, deve ter comido uma coxinha. Nada a ver antes do jogo, mas enfim, está ali pra tomar intervir. Um eno. É, mano, pô, exatamente. Vambora, rapaziada. Eu até aceitaria, né, enfrentar o garotinho de 7 anos, porque se eu vencer seria grande e apostaria ainda com o garotinho. 3 da noite, 2 pra equipe do Fala Pouco. Quer tirar X1? Você é bom de bola? Manda no chat aí. Quero ver a galera combinando X1 aí. 3 da noite, 2 Fala Pouco. Vem pra ataque, Thor, encarou a marcação. Pros canhota, golaço! Gol! Fala Pouco, é dele! Camisa 10. Você quer na marretada do Thor? Então toma de canhota, Thor. Empata o jogo. 3 da Nonite, 3 Fala Pouco. Tudo igual no placar, Johnny. É bom de bola, né, o Thor? O nosso menino joga bola. Nosso Harry Kane do Fala Pouco. Exatamente. Perdeu muito gol no último jogo, mas agora tá se recuperando. E vem da Nonite! E no cantinho! Essa era indefensável. No cantinho, a bola do Tricante. O empate veio rapidinho, rapidinho, rapidinho do Danonite. Tricante bota lá dentro. Em um jogo excepcional, tudo igual. 4-4 no placar, Leleco. Tricante impressionante também. Um chute indefensável. Acho que nem ele acreditou que tinha sido gol, que ele toma até um susto ali, né? Mas muito bom de bola o Tricate. E fazendo dupla com o Renate ainda, melhor ainda. Bora lá, bora definir. Lembraram, tua última partida da fase, Bruno. Fica falar por. Amassou. Ele é o tio do capitão, excelente. Bora. Gol embate. Pegar, brigar. É o juiz que tira, hein? Não adianta vocês tirarem, ele que. Alan Fala Pouco na cobrança. Pé esquerdo na bola. Ajeitou o corpo. Fala Pouco. Ele que representa, ele é o capitão. Alan na canhota. E o gol! Alan Fala Pouco marca para o Fala Pouco do canal Fala Pouco. Alan botou lá dentro. Bateu com categoria, hein, Johnny? Craque da bola, o melhor do bairro do Pimenta, não tem jeito. Ele é craque. Lá em Guarulhos chamam ele de Rei Alan, sabia? Caraca, mano. É. E eu falei pra ele, xinga o goleiro, porque o goleiro apontou pra ele onde ele ia bater. Tinha que ter chutado lá e zoado o goleiro ainda, mas foi bundão, na verdade é assim.
Capita só não apenas joga todo dia, como ele joga em três períodos. Ele joga de manhãzinha, no almoço e à noite. E só tem bico. Três vezes por dia. É. Se ele não bater de bico, eu sou maluco. Cobrança. Cai o Capita lá dentro. Gol! Night é dele. Cai o Capita e diz: eu tô aqui. Olha a batida dele aí, ó. Nada, foi de pé. Qualidade do meu parceiro Caio Capita. É um gênio da bola. Normalmente ele dá de bico. Essa foi de quê? Chapa? Peito do pé ali, meio pé. O suficiente pro goleiro ficar de um lado. Se aqui se classifica. Quem perder tá eliminado. Ou seja, o Fala Pouco vai sendo eliminado, Leleco. Exatamente. Como eu disse, já mais cedo no jogo vai se pintando um clima dramático para a equipe do Fala Porco. E assim, quem passar, independente de Fala Porco ou Dano Knight, vai ter uma vida difícil na semifinal, hein? E o gol! Gol do Dano Knight! Que isso, Fala Pouco? Que aí? O que, que aconteceu aí? O que, que tá acontecendo, gente? O que, que tá acontecendo? Saiu jogando errado! Não é possível! E aí o Dano Knight aproveitou e sobrou no pé de quem não perdoa. Lebrão! Bota lá dentro! 6 Dano Knight! 4 Fala Pouco, saiu jogando errado. Fala Pouco, meteu um dinizismo aí, se deu mal, hein, Johnny? Sim, é uma falta que, cara, foi num contragolpe ali. A equipe do Fala Pouco tá tão desesperada que tava todo mundo ali. Se o cara perde aquela bola, ia sair ele e o goleiro, ia melhor fazer a falta, né? Exatamente. Se fosse o Pedro Rose nessa bola aí, era caixa, tá? Mas quem que vem? Tem Ruxou. É craque também. Direto e gol! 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 Dano Knight, um golaço! Que isso de canhota! Lindo, lindo, lindo gol dele! Ruxou, braços abertos para receber o abraço da galera do Dano Knight, que faz 7-4 no placar. 7-4, Dano Knight vai levar uma belíssima vantagem pro Target Score. Começa o Target Score. Um gol. Coloca o Dano Knight nas semifinais e elimina o Fala Pouco. Fala Pouco precisa de 4 gols para uma virada histórica. Olha o chute. Já começa com tudo, hein? Já começa com tudo, Dano Knight, defesaça. Ali do goleiro Thiago, bola no primeiro pau, fica vivo, é o gol do Dano Knight! Gol do classificado Dano Knight, que garante vaga nas semifinais. Elimina o Fala Pouco da Copa Spot Resenha. Mahana desviou no primeiro pau, estava lá ele, o rei da noite. Renate para conferir, se classifica o Dano Knight, garante vaga nas semifinais da Copa Spot Resenha, Johnny. Que timaço, que entrosamento, que amizade. Eu amo esse time, é um dos meus favoritos da Copa. E o Renoite decidiu, não tem jeito. Craque da bola.